pessoal, eu sou a Lia. Seja bem-vindo ao meu canal, mais uma receita minha. Hoje eu vou fazer joelho recheado, uma receita muito boa para vocês que nessa crise que tá um absurdo a carne de boi, né? Que estamos comendo mais frango e porco. Vou fazer para vocês uma receitinha aí boa e prática para vocês no dia a dia. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva aí, tá bom? Dá essa forcinha aí. Forcinha não, forçona, viu? E dá seu like, não esqueça de dar seu joinha, compartilhe nas redes sociais e assista até o final para você ver a dica e como que é boa essa receita para vocês fazerem aí na sua casa. E muito obrigada para quem está assistindo. E hoje eu já cheguei aos 100 inscritos. Muito obrigado a todos que estão assistindo, que me inscritou no meu canal, que se inscreveu no meu canal, tá? Você está achando, nossa, mas é pouco, mas para mim é muito, é bastante já, tá? E vai ajudando aí, vai falando para os seus amigos, para os seus parentes, para ajudar a se inscrever, se inscreva aí. Você está vendo a receita pela primeira vez? Se inscreva, tá? Dá seu voto de confiança. E muito obrigada e vamos lá para a receita. Ó, uma cebola cortada no meio, ó, toda tirinha assim. Eu deixo é grande. Ah, Sabrina, é uma cebola média, tá? Você pode, se você gostar mais de cebola, você pode pôr uma cebola grande, tá? É pra dar um gostinho lá no fundo, bem gostoso. Ó, 5 dentes de alho. Alho cream fresco, mas poderia ser o seco, tá? Se você tem na sua casa, poderia ser o seco. Coentro moído. Pimenta do reino. Óleo, 50 ml de vinagre, tá? Poderia ser qualquer vinagre. Calabresa picada assim, ó, e bacon, tá? Uma calabresa e 200 gramas de bacon, que estão lá embaixo picado, tá? Ó, palito de dente e joelho. 1,5 kg de joelho, tá? Qual que é a diferença do joelho com o pernil? Sabrina, a diferença é que o joelho é pra baixo do pernil e é uma carne mais saborosa, o joelho, tá? Ó, pessoal, quando você for comprar joelho no açougue, ó, pede pra fatiar, tá? Até aqui, ó. Não deixa cortar até o fim. Porque aí você dá pra você rechear aqui, ó, e pega mais o tempero. Não custa nada eles fazerem isso pra vocês, tá? É só pedir que eles façam, tá bom? Agora vamos pro tempero. Aqui vamos pôr o sal. Vamos pôr o sal aqui, ó. O alho. Ó, põe um pouquinho... O coentro, se você não gosta, não precisa pôr, tá, pessoal? Eu gosto, então... É que ele é forte, né? Ele é forte. Se você não gostar, vocês não põem, tá? Ó, o alecrim. O alecrim é um tempero muito gostoso, que ele se dá bem com o porco, tá? Que ele dá um toquinho lá no fundo, que é muito gostoso, viu, pessoal? Experimente, se você não experimentou... Experimenta aí pra você ver na costelinha, na carne na panela, tá? De pernil, qualquer carne de porco que você fizer na panela também fica muito bom, muito gostoso. Ó, o vinagre, tá? Agora aqui, eu vou deixar marinando aqui uma meia hora, tá? Só pra pegar o sal, pra pegar o gosto aqui do tempero aqui. Aí eu volto com vocês pra rechear. Tá? Pessoal, ó, já deixei meia hora marinando. Você podia deixar mais se você quiser, tá bom? Agora, numa forma, vamos pôr papel alumínio assim com a parte brilhante pra cima. Vamos forrar essa forma assim, ó. A gente vai fazer como se fosse um envelope, tá? Ó, põe aqui sem cortar, ó. Pessoal, se você estiver escutando barulhinho no fundo, é porque é meu vizinho que tá construindo, então tá fazendo muito barulho, tá? Aqui vamos pôr o pernil.
Ó, vamos pôr o pernil já. O resto do tempero, ó. Vocês vão ver que delícia que fica esse pernil. Fica muito gostoso, tá? Agora vamos rechear. Vamos pôr aqui, ó, no meio. A calabresa, o bacon, tá? E assim vai até o fim. Vamos pôr o palito agora, ó. Só enfiando assim, ó. Só pra dar uma seguradinha aqui em cima, aqui, ó. É bom que na hora de comer tira, né? Por causa de criança comendo. É, cuidado, viu, pessoal? É, hora de tiver assado já, você pode tirar o palitinho, por causa da criança, às vezes não percebe o palitinho, tá? Ó, é facinho essa receita. Assista até o final, viu, pessoal? Não esqueça de dar seu like, de dar seu joinha aí, de compartilhar aí com seus amigos, com seus vizinhos. Comenta aí, tá? Se vocês querem receita diferente, pode comentar aí, que eu respondo todos os comentários, vejo todos os comentários, tá bom, pessoal? Ó, já ponhei todos os palitos, agora vamos pôr um fiozinho de óleo assim, ó, pra dar aquela crocância pegada no tempero, ó, tá? Na pelinha dele. Também pra ficar uma pururuquinha, né? É, fica uma pururuquinha aqui na pelinha, viu? Ó, agora eu vou fechar aqui como se fosse um envelope, ó. Eu ponhei duas folhas de alumínio, ó, e fecho assim. É facinho, pessoal, ó. Muito prático. Aí, agora eu vou levar ao forno 180 graus pré-aquecido. Vou assar e já falo pra vocês quanto ficou no meu forno passar, tá bom, pessoal? Olha, pessoal, eu deixei uma hora, agora eu vou arrancar o papel. Cuidado para não queimar a mão aí. Ó, olha só que delícia. Agora vamos deixar dourar, tá? Tá bem cozidinho, bem molinho, ó. Agora vamos levar pro forno para dourar, tá? Para poder secar a aguinha também, né? É, agora ele vai secar essa água aqui e vai dourar, tá bom? Aí eu já volto com vocês com ele pronto. Ó, pessoal, agora eu vou tirar do forno, tá? Tá quente, tá dedéu. Olha só que maravilha. Olha só, vocês nem imaginam o cheiro que tá aqui. Que delícia. Ficou uma hora no papel alumínio, depois mais 40 minutos pra dar sua crocância aqui, tá? Ó, vou cortar pra vocês, vou tirar um pouquinho do palito, tá? Olha aqui pra vocês verem, molinho, foi rápido porque ele já tá fatiado. E o sabor? E o sabor que vai ficar com isso aqui? Ó, que delícia. Faça aí pro seu ano novo, pro seu Natal. Faça aí com o preço que tá a carne de boi, gente. É uma boa dica. Olha só, ó. Olha. Olha aqui. Vocês imaginar o cheiro que tá aqui. Faça aí na sua casa. Que delícia. Ó. Tá despedaçando. Sabe que tá molinho, ó. Ó. Tá desmanchando. E tão molinho que fica. Olha só. Que delícia, pessoal. Faça aí, experimenta. E comenta aí. Comenta aí que vocês vão ver só que delícia que é. Muito boa essa receita. Não esquece de dar seu joinha, de compartilhar aí nas redes sociais. Se você não é inscrito no meu canal, tá assistindo pela primeira vez, se inscreva aí, tá? Dá seu joinha. E muito obrigado. Deus abençoe a todos que estão assistindo, aqueles que vão assistir, tá?